imagens para não estarmos a colocar as varas da altura da mensagem, que vamos tudo agora. O engodo está na quarta estação, que é a altura. Só para nos centrarmos, também em relação ao grupo coral, o grupo coral canta agora um canto penitencial, depois nós iniciamos a oração, que antecede a via sacra, a oração preparatória, e depois então seguimos com a via sacra. Entre cada estação temos aquela jaculatória que muitos devem conhecer, e rezamos também ao uma leitura bíblica, depois já meditação ao Pai Nosso, depois aquela invocação que nós fazemos entre cada estação. Recebeste o meu espaço, o meu amado Jesus, etc. Na quarta estação, quando nós dissermos qual é a estação, que é o encontro da mãe, filho, procede-se ao encontro desta primeira meditação à segunda estação. Ao referir-se à vossa paixão. Eu, porém, sou um velho, não sou um homem, o opróbrio dos homens e o desprezo da plebe. Muito diferente está a vossa divina figura daquela que os apóstolos contemplaram no Tabor, ou a caminhar sobre as águas, ou a curar os enfermos. Nessa divina tragédia, verei estampadas a fealdade e a maldade dos meus pecados. Aos vossos pés deposito as minhas misérias e peço-vos perdão pela enorme culpa que tenho nos vossos tormentos. Recordo para isso em... Recebei os meus passos, ó meu amado Jesus, permitindo que vos ajude a levar a vossa cruz e por ela consiga dos meus pecados jogar a vossa graça e a minha eterna salvação. Pilatos perguntou a Deus. Jesus respondeu: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, pelejariam os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é deste mundo. Pilatos mandou vir água e lavou este homem. Isso é lá convosco. E todo o povo respondeu:
O seu sangue caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Soltou-lhes então Barrabás e, depois de ter mandado açoitar Jesus, entregou-o para ser crucificado. Passamos neste passo da Via Sacra. Nunca tardes. Recebei este espaço, ó meu amado Jesus, permitir-vos a ajuda a levar a vossa cruz e por ela consigas os meus pecados perdão. A vossa graça, Senhor, e a eterna salvação. E depois deste tempo, vá ver, ó Jesus, no feliz reino da glória, a eterna luz. Segunda estação. Jesus carrega a cruz às costas. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Pela vossa santa cruz que revistes o mundo. Então os soldados do governador levaram Jesus para o pretório e reuniram à volta dele toda a corte. Tiraram-lhe a roupa e envolveram-no num manto vermelho. Teceram uma coroa de espinhos e puseram-lhe na cabeça e colocaram uma cana na sua mão direita. Ajoelhando diante dele, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Depois cuspiam-lhe no rosto e, pegando na cana, batiam-lhe com ela na cabeça. Depois de o terem escarnecido, tiraram-lhe o manto, vestiram-lhe suas roupas e levaram-no para ser crucificado. Levando a cruz, Jesus saiu para um lugar chamado Calvário, que em hebraico se diz Gólgota. Ele suportou as nossas enfermidades e tomou sobre si as nossas dores. Ó meu Jesus, quanto não maculamos a tua face por um excesso de zelo para com as nossas pessoas? Quantos te fazem sentir os rudes golpes da flagelação pelos atos impuros com que profanam os seus corpos e almas? Quantos te condenam à morte pelos seus sacrilégios? Quantos te pregam na cruz, permanecendo no pecado? Não permitamos que Jesus sofra pelos nossos pecados. Deixemo-lo viver em nós e vivamos da sua graça. Pai nosso que estais nos céus, dizemos, ó Jesus, pela vossa santa cruz, ele foi despassado por causa das nossas culpas e esmagado por causa das nossas iniquidades. Caiu sobre ele castigo que nos salva. Pelas suas chagas fomos curados. Todos nós, como ovelhas, andávamos errados, cada qual seguia o seu caminho. E o Senhor fez cair sobre ele as faltas de todos nós. Ó meu Jesus, vais morrer por nós. Eu voltei-te as costas no passado e quereria morrer de dor, mas no futuro não sou capaz de te abandonar mais. Ó Maria, minha mãe, alcança-me a graça de levar sempre a minha cruz com toda a paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Perdão, Senhor, porque pecamos. Recebei este meu espaço, ó meu amado Jesus. Permiti que vos ajude a levar a vossa cruz. Por ela consigo os meus pecados e mudar. A vossa graça, Senhor, que entrega a salvação. E depois deste tempo, vá ver, ó Jesus, o feliz rei da glória, cercado da eterna luz. Quarta estação. O encontro de Jesus com sua mãe, Maria Santíssima. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Pela vossa Santa Cruz, redimistes o mundo. Atrás da justiça.
num ponto do planeta há guerra, noutro ponto há sismos e terremotos, noutro ponto há inflações, instabilidades políticas, há a guerra social entre todos os homens e mulheres. Perante este mundo de desgraça, perante este mundo perdido, só nos resta uma única esperança. A única luz que nos vem da própria cruz do próprio Jesus Cristo. Caros irmãos, esta é a hora. Este é o momento em que, basta de lágrimas da nossa parte, é preciso tomarmos uma atitude, é preciso tomarmos uma ação, é preciso nos erguermos como cristãos, é preciso que nós pretendermos precisamente o que Jesus sonhou. Jesus sonhou um mundo belo, um mundo de fraternidade, um mundo de justiça. E todas as vezes que nós cometemos os nossos pecados, todas as vezes que nós entramos a falar mal uns dos outros, todas as vezes que nós desdenhamos uns dos outros, estamos precisamente a atenuar, não, precisamente a fortalecer esta dor que Jesus tem diante de si. E não é a dor da cruz só, é a dor de ver a sua mãe a chorar por si. Caros irmãos, este encontro entre Maria e Jesus é um encontro, sobretudo, de família. E nós só podemos olhar para o outro como cristão, com um olhar de família. A próxima vez que olharmos para quem está ao nosso lado, à nossa frente, possamos ter, sobretudo, palavras, gestos e até pensamentos do próprio Jesus Cristo. Nesta Via Sacra, neste encontro bendito entre Deus e os homens, entre o Deus e sua Mãe, entreguemos as nossas orações. Mulheres que recebem a desigualdade social, peçamos também por todos os doentes, por todos os enfermos, por todos os moribundos, por todos os presos e por todo o homem e por toda a mulher que espera um mundo de justiça, um mundo de ressurreição, um mundo de Cristo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Recebei os meus passos, ó meu amado Jesus, permitido que existe o teu Pai a vossa vida, e que agora consiga nos justificar a tua alma, a vossa vida, a vida e a quinta estação. Ao Jesus, no feliz reino da glória, se acabe.